que maltrata muita gente, que impõe muita coisa. Então é um lugar que a gente precisa ouvir. A gente precisa aprender. É entender o nosso lugar de fala. A gente é branco, a gente é homem, a gente é hétero. E tô me sentindo mal. Foi um palavrão, já tô me sentindo muito mal. Olha, em primeiro lugar, eu quero que se lasque Globo, que se lasque Fiuk, que se lasque Big Brother e que se lasque todas as pessoas que estão lá dentro. Meu nível de indiferença para elas é brutal. Eu não ligo para nenhuma dessas pessoas. Mas talvez um vídeo sobre o assunto desculpas por ser homem talvez seja interessante para ti. Deixa um wake up, tô aqui. Bom, para te contextualizar, isso aqui é um hype atrasado, né? Como sempre, meus hypes sempre saem tudo atrasado. O Fiuk falou lá uns dois ou três dias atrás, fez umas lágrimas de crocodilo, que ele é ator, nunca se esqueça disso. Desculpa por ser homem, desculpa por ser branco, desculpa por ser rico, por ser hétero, eu tenho empatia. Será que esse cara tem empatia mesmo? A gente vai falar sobre isso hoje. Veja bem, Fiuk surgiu aí uns anos atrás, sendo uma carta coringa, né? Um cara que era meio cantor, era meio ator, meio alguma coisa, meio outra, mas não era bom em muita coisa, não era excepcional em nada, filho de artista, né? Sempre sai mais ou menos para esse lado. Enfim, foi alvo de muita crítica quando ele surgiu, mas, né, quando baixou essa fama inicial do Fiuk, há uns anos atrás, eu confesso que eu já tinha, de certa forma, ouvido ele falar sobre algumas coisas, assim, em entrevistas e coisas assim. E eu vou te falar, cara, que eu não sei porquê, mas eu tinha um pensamento positivo sobre ele. Ele me parecia ser um cara gente boa. Ele me parecia ser um cara do bem, uma pessoa que, sei lá, tinha essa intuição sobre o Fiuk, que era um cara gente boa. E talvez foi até esse gente boísmo dele que fez ele forjar essa empatia por uma causa para ganhar o apreço das pessoas. Nós temos duas opções aqui. Vamos trabalhar com as duas opções. Das duas, uma. Ou o Fiuk é um cara que sente empatia por essa causa, ou o Fiuk é um ator manipulador que quer usar dessa história toda para conseguir o apreço das pessoas nesse lixo todo chamado Big Brother Brasil. Vou falar das duas, tá? Primeiro, se ele é um ator, tá? Porque eu vi esse videozinho, tu também viu, ele rolou aí no Instagram inteiro, que é o Fiuk lá choramingando e não se vê lágrima nenhuma, dizendo que ele tem empatia pela causa e se comove. Será que ele se comove? Tu se comove? Cara rico, tá? De fato ali, tem uma vida que vive dentro da própria bolha dele e não sabe o que é uma vida de uma minoria que ele tá se comovendo, tá? Então, será que ele tá fazendo isso de coração? Ou ele tá usando suas skills medianas para conseguir o apreço das pessoas, já que aquilo lá é o maior exemplo de massa gadal da TV, que é Big Brother, que inclusive é uma ideia genial. Já falei isso no meu Instagram. O cara que inventou o Big Brother, esse formato, esse cara é gênio. Porque ele conseguiu sacar que se ele colocasse 12 pessoas numa casa e explorar os dramas humanos das pessoas, dramas baseados no ego, na admiração, na vaidade, no ato de querer ser famoso, na raiva que uma pessoa sente da outra, porque é difícil conviver na mesma casa, nos conflitos afetivos, nos conflitos sexuais, e ver que conforme as pessoas ficam lá dentro, elas vão começando a sentir vontade de se transar ou vontade de se odiar, para não falar uma palavra pior aqui. Porque humano é humano, seja ele da massa gadal, seja ele Fiuk, ou seja ele um plebeu como eu e você. E transformar isso num programa e botar massa para assistir é simplesmente genial. Claro, não pega a atenção de todas as pessoas, mas pega da grande massa. E a massa é muito maior do que as pessoas que já têm uma visão mais elevada sobre o mundo. Além de todo esse contexto do Big Brother, que é uma ideia genial, como eu falei, ainda podemos perceber que tem a entidade Globo por trás que usa desse negócio como ferramenta de implantação de ideologias, ferramentas de militância. É de certa forma um tráfico de influência, um tráfico de ideologia. As pessoas da massa estão lá assistindo os dramas humanos, sexuais, eróticos e afetivos das pessoas. Enquanto acontece nas entrelinhas, o tráfico de influência, o tráfico de ideologia.
acredite, isso é muito bem escolhido conforme as pessoas que eles vão colocar lá dentro, tá? Ou todo o elenco do Big Brother para se criar uma novela é muito bem escolhido, já é pré-pensado. Isso se não for tudo arquitetado, né? A gente não sabe, mas já é pré-pensado. Qual das pessoas vão ser as vítimas dos conflitos? Talvez é colocado uma pessoa que pensa diferente para ele ser literalmente bombardeado, espancado intelectualmente lá dentro, para que muitas pessoas sintam ódio dessa pessoa. E essa pessoa provavelmente vai ser um branco, hétero, machista, opressor e aquela figura que todos querem odiar, que o pensamento da grande massa gostaria de odiar e gostaria de projetar todo o seu ódio, né? Porque todas as pessoas lá dentro são personagens. Quem está por trás já sabe com quem as pessoas vão se identificar, quem as pessoas vão odiar e assim por diante. E aí vamos para a possibilidade desse Phil que aí realmente ter sentido empatia por uma causa. Cara, eu tenho um pensamento de que a vida só faz sentido se tu enxerga as coisas, só entende as coisas, tanto por um viés coletivo, quanto por um viés individual. Causas sociais estão dentro de um viés coletivo, mas você também precisa enxergá-las por um viés individual. Porque quando alguém chega para você e diz que o homem, no geral, é machista, você olha para si como um indivíduo, e não para si como representante da classe homem, portanto você é um agressor, portanto você é um machista, portanto você é tudo aquilo que eles dizem que homens são por natureza. Isso valeria para qualquer tipo de preconceito que as pessoas querem implantar no mundo hoje. Valeria para a sua cor, valeria para o lugar que você mora, para a sua religião, para a sua orientação sexual. Por isso, cara, que eu acredito tanto nesse negócio que eu sempre falo, que é numa espécie de diluição do ego que causa uma desvinculação com o mundo. De maneira que você enxerga e dá atenção para si e para as pessoas, o pequeno grupo de pessoas que está ao seu redor. Isso vai valer para amigos, família, um relacionamento, filhos, pais. O resto que se exploda, porque é literalmente o que está acontecendo. O resto está se explodindo. Quando tem um filquezinho falando, desculpa por ser homem, para mim isso é o mundo se implodindo, moralmente, intelectualmente. Eu nunca, em nenhum momento da minha vida, não importa o quanto caos estivesse acontecendo no mundo, eu sentiria vergonha por ser homem. Eu também não sentiria vergonha e pediria desculpas por ser branco e heterossexual. Eu nasci dessa maneira, eu sou dessa maneira e eu me amo, me gosto e me respeito. Eu tenho uma profunda honra pelo meu ser, pela minha pessoa, por quem eu me tornei, pelo lugar que eu nasci, pela família que me criou, pelo país que eu vivo, pelo relacionamento que eu construí. Essas são as minhas raízes. E eu estou falando agora como Matheus Copini, indivíduo. Então tudo que está ligado ao indivíduo e aquilo que me compõe, eu tenho um profundo respeito e um profundo amor. O que faz com que eu tenha uma vida com raízes. Isso me faz ter estabilidade, isso me faz saber de onde eu vim e para onde eu estou indo. E isso faz com que eu tenha força para superar todos os meus obstáculos. Ok, esse papo está bonito, né? Está bonito, está quase motivacional, mas não é para esse lado que eu quero levar. Eu estou dizendo que não faz sentido que eu peça desculpas, porque existe um conflito social, pois eu não estou inserido nesse conflito social. Se o simples fato de você ser um humano sapiens te coloca num envolvimento com um conflito social, já está errado. Se você, homem que está me assistindo agora, algum dia na tua vida já considerou, mesmo que assim de longe, a possibilidade de tu pedir desculpa por ser homem e hétero, tu já perdeu. Tu já perdeu. E cara, tu pode comentar o que tu quiser aqui embaixo, tu pode tentar me cancelar aqui embaixo com os comentários, eu não tô nem aí. Eu tô fazendo conteúdo aqui no YouTube há mais ou menos uns 7 anos. Coisas importantes que eu falei e acredito até hoje, que no começo soaram como coisas vagas, e de fato, há 7 anos atrás eu não tinha tanta envergadura intelectual para sustentar essas ideias, para explicar coisas como a morte do ego e a saída da Matrix. Não se entenderam direito no começo. Hoje eu te digo que essa diluição do ego
significa você enxergar todos esses conflitos de longe e saber que você não faz parte disso. Que você é do mundo, mas não faz parte dele. Coisas como sair da Matrix significa você observar esses conflitos de longe. Você não se identifica com Fiuk, nem Big Brother, nem Globo, nem macho, hétero, escroto, branco, rico e sei lá mais o quê. E nem um militante de uma causa social que não beneficia quem está lutando. Beneficia alguém que está mais oculto. Tá entendendo o que eu estou falando? O objetivo das pessoas lutarem em causas sociais, quem acredita nisso, obviamente é uma melhora na vida dessas pessoas. Mas eu estou dizendo que a melhora só vem quando essa pessoa, seja ela quem for, de qual lado ela está, não importa, pode ser até o Fiuk, quando essa pessoa olha para si mesmo, ou si mesma, ou si mesme, né? Asterisco, ironia. Como um indivíduo, e não como uma peça gadal de uma luta de classes, mas como indivíduo e trabalha em cima do indivíduo. Se você não tiver uma visão individual, nunca terá melhora na sua vida. Apenas será parte da massa. Deu para entender? Nunca sinta vergonha de ser homem. Nunca sinta vergonha de ser quem tu é. Não importa as tuas características, não importa a tua cor, não importa da onde tu veio. Também não faça comparações. Mas também nunca pense que é normal ser fraco, que deve se aceitar uma fraqueza. E nunca deixe de lado a ideia de melhora, a ideia de construção de força, a ideia de evolução. Porque isso é nativo do ser humano. É nativo, é quase um instinto de sobrevivência. 15 minutos já falando de Fiuk, eu vou ter que encerrar esse vídeo. Deixa um ecopinito aqui e vou repetir de novo. Quero que o Fiuk se lasque e que o Big Brother se lasque. E espero que aconteça mais coisa assim para eu poder falar também. Um abraço.